Misturei ovos com biscoito maisena. Você só vai querer fazer assim. Vamos pegar esses ovos com biscoito e vamos passar para um liquidificador. Aqui estou utilizando um pacote de biscoito maisena e 3 ovos. Em seguida, acrescentar uma xícara de açúcar, 500 ml de leite. E é só a gente tampar e vamos deixar bater muito bem. Vamos reservar ao lado. Em uma panela adicione uma xícara de açúcar. Vamos mexer até esse açúcar se derreter por completo. Assim que se transformar em um caramelo, vamos adicionar meia xícara de água. Vamos mexer até derreter tudo. E esse já é o ponto ideal do nosso caramelo. Vamos pegá-lo e adicionar em uma forma para pudim. Vamos espalhar por toda a forma e espere esfriar um pouco. Em seguida, é só adicionar toda a mistura do liquidificador. Vamos cobrir essa forma com papel alumínio. Tudo pronto, agora é só levar para cozinhar. Aqui vou levar na airfry por 60 minutos a 180 graus. Mas você pode levar no forno aonde você preferir. Após esse tempo, é só a gente abrir, fazer o teste do garfo. Assim que o garfo sair limpo, é porque está perfeito. Leve à geladeira apenas para esfriar. E olha só, pessoal, como esse pudim fica incrível. Super rápido, fácil e econômico. Faço na casa de vocês, que eu tenho certeza que todos vão amar. E eu espero que vocês tenham gostado. Essa foi mais uma receitinha aqui do Pobre na Cozinha. Aquele forte abraço, até a próxima e valeu!